Falando do Qualifica SUS, de uma felicidade imensa. Né? Eu tive a oportunidade de ser o coordenador pedagógico desses cursos de atualização. Nós chegamos nos 62 municípios do estado, independente do tipo de curso que a gente ofereça, as pessoas sempre saem muito gratas e muito satisfeitas. Porque, estranhamente, profissionais, agentes comunitários de saúde e agentes de combate à endemia são os que menos recebem qualquer tipo de formação ou qualquer tipo de capacitação. No início, a maior dificuldade foi conseguir o recurso, porque para alcançar todas essas localidades fisicamente, a Amazônia é muito caro, os custos se tornam muito caros. Então esse era um grande desafio que a gente venceu, com o recurso de uma emenda parlamentar que foi quem nos deu isso. Eu sempre tenho dito que para se fazer gestão no interior tem sido um desafio muito grande para nós gestores. A questão da logística, a questão de comunicação, o acesso com que possa chegar verdadeiramente lá os nossos parceiros, né? Depois a gente teve um outro desafio, que foi o desafio político disso tudo. Como fazer isso harmonizado junto com as secretarias de saúde do governo, junto com as secretarias de saúde municipais, junto com os agentes, com o povo que está na ponta. Então esse foi um outro desafio que a gente venceu também com o grande apoio do COSEMES, né? Conselho de Secretários Municipais de Saúde, que sem dúvida nenhuma teve um grande auxílio de articulação disso tudo. E aí depois nós tivemos o desafio de foi montar a arquitetura de como vai se fazer isso. Como que a gente vai conseguir chegar em todos esses 62 municípios espalhados pela Amazônia, tão longínquos, como que vão ser, quais critérios. E que nós vencemos também com uma grande capacidade dos técnicos daqui, da professora Rosana e a professora Luísa e o Sulim, que tem grande experiência na região, e que montaram essa arquitetura necessária para isso, em que praticamente era um circuito de cidades. Ia para uma cidade, daquela cidade ia para outra, que ia para outra e retornava enquanto outro grupo ia. Sim, eu sou suspeita a falar porque meus olhinhos brilham quando eu falo do Qualifica SUS. O Qualifica SUS ele foi uma realização, eu acho que profissional, que eu ainda não sabia que era a área da docência. Sempre gostei muito de falar, mas eu acho que eu me encontrei nisso. Porque você consegue absorver e você consegue dividir o que você sabe. Isso é muito gratificante. E no final de tudo, quando eles te abraçam, te agradecem, nossa, é maravilhoso. Eu sou meia chorona, né? Então praticamente todo final de curso eu choro, me emociono, porque a gente está aqui para fazer saúde e o bem para essas pessoas. Então com isso veio facilitar para a gente orientar as pessoas, né, daqui da cidade. Eu estou mais preparada para levar a informação certa para a população, né, da minha comunidade, ou seja, onde eu for eu passar, né? Eu tenho certeza do que eu vou falar para eles, né? Com certeza vai facilitar a vida de cada um. Só que tem um porém, tem que levar esse conhecimento primeiro para o posto, né? No local de trabalho e levar esse conhecimento para os demais que estão aí na nossa comunidade. A gente sai daqui da capital, onde a gente tem uma estrutura boa, uma internet boa, né? Tem acesso praticamente a tudo. E a gente vai para o interior e a gente consegue ver quanto essas pessoas precisam, né, desse olhar diferenciado. Precisam desse apoio, precisam desse ensino. Muitas vezes tem pessoas que já estão 25, 30 anos no cargo de ACS ou ACE, mas quando a gente leva um conteúdo bacana, nossa, professora, eu não sabia disso, que legal aprender isso. Então, é muito gratificante. A importância de qualificar profissionais da área de saúde no interior do Amazonas é muito grande. Nós temos muita dificuldade nessa qualificação. E aqui, no Amazonas, como na Amazônia no todo, nós temos surtos de várias doenças tropicais. Malária, dengue, chikungunya. Todo dia aparece uma coisa nova. Infelizmente, a mutação desses vírus é muito grande.
E sem a qualificação desses profissionais, por mais esforçados que eles sejam, às vezes falta conhecimento. E através do conhecimento, é através da ciência que a gente consegue salvar vidas, melhorar a qualidade de vida das pessoas. Você poder trabalhar com esses profissionais e tentar melhorar o processo de trabalho deles dentro do SUS se torna uma das etapas mais gratificantes para nós profissionais. Então eles, no final de todos os cursos, eles não dão um retorno onde eles vão estar mudando o que poderia estar sendo melhorado. E isso, quem vai ganhar é a população que eles atendem. Né? É aquela pessoa lá daquela comunidade que precisa de um retorno, que precisa ser escutado, que precisa ser cuidado com atenção e que muitas vezes não tem essa saúde tão perto, né? Esse acesso tão perto. Então, o legal do Qualifica SUS é que ele pode estar aprimorando o acesso do Sistema Único de Saúde, né, para aquelas pessoas mais vulneráveis. E o profissional que a gente capacita, que é o ACS ou ACE, ele vai justamente nesse momento e in loco para estar melhorando o processo da vida daquele paciente. Uma das coisas importantes no Qualifica é que desde a concepção dele, ele foi feito um programa para justamente não ser online. Não é para ser online, justamente para a gente conseguir levar as pessoas na ponta. Isso faz falta na região, porque o sistema de comunicação na Amazônia ainda não é um sistema 100%. E existem grandes dificuldades. E uma coisa é você entregar um produto online, outra coisa é você ir fazer pessoalmente, olhar com o técnico, conversar e fazer isso pessoalmente, diretamente. Esse investimento que nós fizemos, ele tem um custo, sim, mas os dividendos desse custo é infinitamente favorável a combater qualquer tipo de doença. Isso evita que o SUS possa gastar mais dinheiro sem a gente fazer a prevenção. Então, do ponto de vista científico, do ponto de vista técnico e do ponto de vista de conhecimento, esse tipo de investimento sempre tem que estar sendo feito. Foi uma oportunidade de reunir tudo que estava acontecendo e direcionar, e o Qualifica teve um papel fundamental, porque deu a qualificação necessária para os agentes de saúde que estão lá na ponta poderem se capacitar, saber fazer o diagnóstico, saber monitorar o paciente, além de, sem dúvida nenhuma, a gente repassar para eles aspectos básicos da pandemia, de o que é o coronavírus, como que acontece, toda essa parte, e também poder doar a eles equipamentos de extrema necessidade.